Compressores, compressores dinâmicos. Nesta videoaula vamos falar sobre os compressores dinâmicos. Vamos falar sobre as partes mais importantes de um compressor dinâmico, os tipos de compressores dinâmicos e algumas das suas características mais importantes. Como foi mencionado na primeira videoaula de compressores, os compressores se classificam em dois grandes grupos: os compressores volumétricos e os dinâmicos. Na videoaula anterior falamos sobre os compressores volumétricos. Desta vez vamos falar sobre os compressores dinâmicos. Os compressores dinâmicos não apresentam grandes diferenças. Eles são fundamentalmente rotativos e podem ser centrífugos, axiais e radiais. Este último tipo de compressores é citado no livro de Compressores Alternativos Industriais do autor Napoleão da Silva. Outros autores consideram que não existem três tipos de compressores dinâmicos rotativos, senão somente dois tipos, os centrífugos e os axiais. E alguns consideram que, além desses dois, existem os compressores ejetores. O fato é que, apesar das diferenças na classificação dos compressores dinâmicos rotativos, todos os autores concordam em que os compressores centrífugos e axiais são tipos diferentes de compressores dinâmicos. Então vamos falar sobre os compressores rotativos dinâmicos. Os compressores dinâmicos são compressores rotativos, pois apresentam um elemento rotativo na sua estrutura. Além disso, não utilizam a redução de volume como forma de aumentar a pressão, como ocorre nos compressores volumétricos. Os compressores dinâmicos também são denominados turbocompressores. Os compressores dinâmicos possuem uma vazão contínua de fluido que recebe energia do conjunto impelidor e eixo. Esta energia é inicialmente cinética, que é imprimida às partículas do fluido gasoso quando submetidas a uma aceleração. Depois, esta energia cinética é transformada em energia de pressão, parte nos impelidores, outra no difusor e, finalmente, na voluta. Os ventiladores não são considerados compressores dinâmicos, pois praticamente não realizam trabalho de compressão, apenas realizam trabalho de deslocamento da massa de gás de uma região de baixa pressão para outra de pressão um pouco mais elevada. Os compressores dinâmicos, ou turbocompressores, possuem dois órgãos principais, o impelidor, ou também chamado de rotor, e o difusor. O impelidor é um órgão rotativo munido de pás que transfere ao gás a energia recebida de um acionador através de um eixo rotativo. Essa transferência de energia se faz, em parte, na forma cinética e, em outra parte, na forma de pressão. Posteriormente, o escoamento estabelecido no impelidor é recebido por um órgão fixo denominado difusor, cuja função é promover a transformação de energia cinética do gás em energia de pressão. Posteriormente, o escoamento estabelecido no impelidor é recebido por um órgão fixo denominado difusor, cuja função é promover a transformação de energia cinética do gás em energia de pressão. O difusor é também munido de pás fixas que começam estreitas no bordo de entrada do difusor e vão se tornando mais largas no bordo de saída. Os compressores dinâmicos efetuam o processo de compressão de maneira contínua. A voluta, ou carcaça, acomoda estes dois órgãos importantes e tem um papel muito semelhante com o difusor, pois tanto o rotor quanto o difusor não estão posicionados exatamente no centro da voluta. Dessa forma, o espaço entre o difusor e a parede interna da voluta se torna gradualmente maior, permitindo que a energia cinética continue a ser transformada em energia de pressão em seu percurso até a boca de saída do compressor. Vamos falar um pouco sobre os impelidores. É nos impelidores onde o gás recebe inicialmente um trabalho mecânico adquirindo energia cinética, sendo esta energia, através da passagem do gás em canais cuja área transversal aumenta progressivamente no sentido do fluxo,
transformada em energia de pressão. Os impelidores de um compressor dinâmico podem ser abertos, que se caracterizam por permitirem altas vazões, semiabertos, muito utilizados em compressores de múltiplos estágios, e impelidores fechados, que fornecem uma maior razão de compressão. Para entender um pouco melhor o processo de compressão de um gás num compressor dinâmico, precisamos entender o percurso do gás desde a sua entrada no compressor até sua saída do difusor. Os compressores dinâmicos admitem o gás pelo óleo do rotor e, através da geometria deste, que gira em altas rotações, acelera as partículas de gás que foram admitidas, atingindo elevadíssima velocidade na saída do rotor, ganhando grande quantidade de energia cinética e um certo acréscimo de pressão devido aos impactos de cada partícula de gás contra as palhetas. O gás, ao passar pelo difusor, é desacelerado, convertendo grande parte da energia cinética em energia de pressão. De forma resumida, pode-se dizer que a compressão nos compressores dinâmicos ocorre parte no rotor e parte no difusor. Vamos ver uma animação sobre os principais componentes de um compressor centrífugo. Observamos o impelidor, munido de pás, onde acontece a sucção, e o gás é descarregado no bordo de saída do rotor. Na parte da entrada, temos uma ba baixa velocidade e na parte sa de saída, uma velocidade muito maior. Mas essa velocidade é radial. Então, o papel do difusor é direcionar as partículas do gás e transformar a energia cinética adquirida no rotor em energia de pressão. Mas parte dessa energia cinética, ou o que restou dessa energia cinética, é também transformada na voluta, permitindo assim uma maior pressão, um aumento na sua pressão. E finalmente temos as palhetas guia que permitem uma maior admissão do gás ou controlar a entrada do gás dentro do compressor centrífugo. Em função das elevadas rotações em que operam, atingindo em algumas aplicações de pequeno porte rotações superiores a 100.000 revoluções por minuto, os compressores dinâmicos são adequados para serem acionados por turbinas a vapor ou a gás. Outros acionadores, tais como motores alternativos de combustão interna e motores elétricos, também podem ser utilizados, mas nestes casos serão necessários multiplicadores que trazem como consequência uma redução na eficiência energética do sistema de compressão. Como pode ser observado na animação do lado direito, o motor alternativo de combustão interna gera gases de combustão que são utilizados para acionar uma turbina cujo eixo é o mesmo que o eixo do compressor dinâmico do lado esquerdo na parte superior. Este compressor permite a sucção do ar atmosférico para ser introduzido na câmara de combustão do motor alternativo. Os compressores dinâmicos podem ser de mais de um estágio, ou seja, o gás que é descarregado pela voluta de um compressor pode ser a alimentação de um segundo compressor. A figura mostra o esquema de um compressor dinâmico do tipo centrífugo utilizado na indústria do petróleo e petroquímica, com três estágios de compressão. O gás, ao ser comprimido em certo número de estágios, é desviado para um resfriador com o objetivo de reduzir o seu volume específico, retornando em seguida para o estágio seguinte, conforme representado na figura. A redução do volume específico implica o uso de um sistema de refrigeração. Para resfriar um gás, é sempre utilizado um trocador de calor. Os compressores dinâmicos são máquinas incapazes de proporcionar grandes aumentos de pressão. Esse tipo de compressores normalmente é utilizado em processos industriais como sendo de múltiplos estágios. Na figura à esquerda é mostrado um compressor centrífugo de simples estágio. Pode-se observar nesta figura que a alimentação é axial e a conexão com alguma tubulação também será axial.
Já o esquema à direita apresenta um compressor de três estágios. No caso de compressores de mais um estágio, a configuração muda um pouco e a boca de entrada do gás aparentemente não é axial. Mas reparando cuidadosamente, poderá ser observada a entrada do gás no rotor de forma axial. A boca de saída do compressor de múltiplos estágios não tem configuração diferente à do compressor de simples estágio. A imagem mostrada apresenta um típico exemplo de um compressor centrífugo de múltiplos estágios. Nesta imagem, pode claramente se observar como a descarga de um estágio é a alimentação do estágio seguinte. Além disso, todos os rotores estão vinculados a um único eixo, facilitando dessa forma o trabalho de eixo a ser fornecido. Também pode ser observado na imagem que todos os rotores são do tipo fechado. Outro aspecto a ser reparado é a largura dos rotores. À medida que se avança nos estágios, a largura dos rotores se torna menor. Isso se deve a que o gás sofre compressão e com isso seu volume fica reduzido. Dessa forma, não ocupa mais o mesmo volume do primeiro estágio. Agora vamos falar sobre os compressores axiais. Os compressores axiais são um tipo de turbocompressor de projeto, construção de operação muito sofisticado. Esse tipo de compressor tem eficiência mais elevada que os compressores centrífugos e são menores e mais leves para a mesma capacidade, porém o custo é muito mais elevado. Os compressores axiais são dotados de um tambor rotativo em cuja periferia são dispostas séries de paletas em arranjos circulares igualmente espaçados. Quando o rotor é posicionado na máquina, essas rodas de paletas ficam intercaladas por arranjos semelhantes fixos circunferencialmente ao longo da carcaça. Ou seja, cada par formado por um conjunto de paletas móveis e outro de paletas fixas constitui um estágio de compressão. As paletas móveis possuem uma conformação capaz de transmitir ao gás a energia proveniente do acionador, acarretando ganhos de velocidade e entalpia do escoamento. As paletas fixas, por sua vez, são projetadas de modo a produzir uma deflexão no escoamento que forçará a ocorrência de um processo de difusão. Finalmente, algumas observações gerais. A primeira observação é que os turbocompressores são destinados para o funcionamento onde existe uma grande necessidade de vazão. A segunda observação é que os compressores de maior uso na indústria seguem na seguinte ordem: primeiro temos os alternativos, depois os de paletas, seguidos os de parafuso, de lóbulos, centrífugos e, finalmente, os compressores axiais. Nos compressores dinâmicos, o desenvolvimento é principalmente no sentido de aumentar a pressão máxima de trabalho, mesmo para pequenas vazões. Os compressores centrífugos são muito mais versáteis quanto a pressões e vazões. Isso só é possível quando os compressores centrífugos apresentam mais um estágio. Esta possibilidade permite a capacidade de imprimir maiores pressões que se o compressor tivesse um único estágio. Já no caso dos compressores axiais, sua maior vantagem é a elevada vazão que imprimem ao fluido, se tornando o tipo de compressores que permite trabalhar com a maior vazão de escoamento entre todos os outros compressores. Tendo em vista a grande importância dos compressores dinâmicos nos processos industriais de compressão e expansão de gases, estas máquinas têm recebido grande atenção dos estudiosos e pesquisadores, de forma que atualmente já existe uma grande e qualificada literatura técnica nesta especialidade. Recomenda-se, portanto, para aqueles que desejarem conhecer melhor estas máquinas, que recorram a uma literatura especializada.